Área Sobrenatural. Pessoal, acabei de fazer ali a filmagem ali pra tá fazendo um retorno à noite. E o rapaz que me indicou ali, que passou todas as informações, ele não quis aparecer, certo? Tá? E detalhe, ali onde eu tava conversando com ele, ele mostrou a árvore aonde o irmão dele se enforcou, por depressão. É isso. Fala pessoal, beleza? Não é mais uma madrugada, mas é mais uma vez com memória sobrenatural. Pessoal, parei a Dark Side lá embaixo, vocês estão vendo? Tem uma pessoa aqui que não quer aparecer, certo? É direito dela. Que ela tá me guiando até a casa. Pessoal, é o seguinte, essa casa aqui ficava próxima a uma outra, aonde ele me informou, certo? Que acabou tendo ali. A pessoa acabou morrendo ali no local, devido a coisas de família, sabe? Não preciso estar contando aqui pra vocês, até porque ele mesmo não quer que conte, tá? Mas nós já estamos se aproximando aqui, ó. Tá o cachorrinho dele lá, ele tá aqui ao lado, não vai aparecer, né? Não quer nem falar nada. Pedi pra ele contar a história, ele falou, não, não falo isso não. Ah, cara, tá muito sol aqui, nós já estamos se aproximando, tá, pessoal? E logo ao lado aqui, foi demolida essa casa, onde o sangue do rapaz, confere, é isso mesmo, né? Eles limpavam o sangue, ele não quer falar muito, tá, pessoal? Onde o sangue do rapaz, que acabou morrendo ali no local, certo? Eles limpavam, o sangue voltava a aparecer. O local já não existe mais, confirma, é isso, né? Não existe mais? Não. Não existe mais o local, certo? Mas tem essa casa aqui próxima, certo?
onde ele me trouxe até a frente. E eu vou estar caindo pra dentro aí, vendo se eu consigo algo pra vocês. Vou mostrar aqui, certo? A casa está aqui. A casa ficava muito distante daqui, essa que foi desmanchada? Não, mano. Ficava no, ali, né? Mais ou menos ali, ó. É. Ali? É. Olha aí, pessoal. A casa ao lado. Eu tá caindo pra dentro aqui, vou ver se eu consigo algo pra vocês. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Bom, pessoal, vou estar entrando aqui agora, tá? No local. Ele vai estar esperando ali. Falei pra ele, olha, faço filmar sozinho. Tal, e... E ele disse que não quer aparecer na filmagem, então não tem como eu filmar aqui sem ele aparecer, tá? Ficar esperto aqui com um bicho peçonhento. O mato é alto, hein, pessoal? Dá uma olhada, ó. Olha só. Bem pra cima aqui, tá? Então eu vou estar entrando aqui agora. Ai, minha nossa. Cara, eu vou ser bem sincero pra vocês. Só de aproximar do local e ter uma visão desse tipo. Pessoal, quando eu chego nos lugares, eu tenho um sentimento tão forte. Quando existe algo que vocês não têm noção, tá? Eu vou estar entrando aqui no local agora, certo? Eu peço licença aqui do local. Ai, nossa. Cara, você é louco. Isso aqui me chamou muita atenção, tá? Olha isso. Você é louco, dá uma olhada nessa poltrona aqui, pessoal. Olha isso. Olha essa poltrona, a forma, dá pra ver o assento do que a pessoa viveu aqui. Sincero, eu já ia com a mão na testa aqui pra ligar a lanterna pra vocês. Eu já fui com a mão na testa aqui pra acender a lanterna. Mas eu acredito que vocês devem estar tendo uma visão do local, certo? Opa, opa, opa. Olha esse forno. Saindo aqui, pessoal, tô sem lanterna aqui, fica um pouco escuro, tá? Não trouxe equipamento. Cara, sem dúvida, o local tem uma energia. Eu vou estar fazendo um retorno aqui à noite. Cara, olha aqui, ó. Olha aqui me arrepiando. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Olha isso. Tá? Eu vou estar fazendo um retorno aqui à noite. E conseguindo algo pra vocês, com certeza.
isso aí, pessoal. Até a próxima. Ai, cara. Os matos vai cortando. Cortei o dedo. É isso aí, pessoal. Até a noite. Mais um Memória Sobrenatural. Sem explicação.